Virgínia, e quando o pai é o narcisista aí da família? E quando ele é um narcisista oculto, como que ele age? Você quer saber? Então fica nesse vídeo. Eu sou Virgínia Cosi, sou psicanalista clínica, autora do curso Como Superar Mães Narcisistas, que está com vagas abertas e com 20% de desconto com o cupom PAIS20. Garanta sua vaga clicando aqui, ó, na descrição ou no primeiro comentário fixado, que lá tem o nome do cupom também para você. Queridos alunos, quem efetuou a compra do curso de agosto de 2022 para cá, por favor, deixe a sua avaliação, porque o antigo curso, que estava com a versão anterior, eu fechei e criei esse novo aí atualizado. E as avaliações não foram junto, né? Então eu preciso de novas avaliações. Se você efetuou a compra a partir de agosto de 2022 para cá, por favor, deixe a sua avaliação, porque ela é muito importante. Vamos falar então sobre pai narcisista oculto. O que esse pai faz? Primeiro, ele faz diferenciação entre os filhos, que é aquele clássico da mãe narcisista. Mas o pai narcisista tem até uma tendência maior, gente, a fazer essa diferenciação. Vai ter um filho preferido e o outro, que é o bode expiatório, fica meio que de lado, não tem os privilégios e as barganhas que o filho de ouro tem, como por exemplo, filho de ouro vai ter escola particular, talvez, e os outros não. Porque ele é mais inteligente do que os outros, então ele merece ter, tem capacidade de ir mais além do que os irmãos, talvez essa desculpa que foi usada. Quando completa os 8 anos, ele ganha um carro. A Jéssica, né? Eu brinco que tem o Gerald, que é o filho de ouro, né? E a Jéssica, que é a bode expiatória. A Jéssica não ganha nada, nem bicicleta com 18 anos, mas o Gerald ganhou ali o seu carrão. Ou ganha um carro melhor do que o bode expiatório. O filho invisível fica sempre de escanteio, né, gente? Tem vídeo sobre filho invisível aqui no canal também. Então ele vai bancar porque o perfil do pai narcisista, porque culturalmente, normalmente, não em todas as famílias, graças a Deus, as mulheres hoje podem trabalhar, né? Mas tem uma geração mais antiga aí de mães narcisistas, onde elas abdicaram de suas profissões para dedicar ao lar, não é mesmo? Né? Mãe narcisista oculta. E nunca cuidaram dos filhos, né? Mas também tem uma geração de mães empatas que abdicaram de suas profissões para cuidar da casa e dos filhos. E quem banca a casa é o pai. Nesse caso aqui, o pai narcisista. Por ele bancar, então a forma dele fazer a diferenciação, diferente da mãe narcisista, que talvez não é quem banca a casa, é bancando as coisas. Então você vê esse perfil bem forte no pai narcisista, que ele que provém ali as coisas financeiras. E é nessa hora que tem essa diferenciação. E os filhos bodes sofrem pra caramba. Por quê? Por que que ele não é digno de receber? E mesmo que seja um filho ruim, vamos botar, filho ruim e um filho bom, quem é pai e mãe de verdade, mesmo sabendo que o filho não é, sei lá, a melhor pessoa do mundo, vai querer dividir bem divididinho, né? A mãe empata na hora de botar o suco, né? Ela coloca, tem até uns memes aí, né? Coloca, vai botando 1 milímetro para cá, 1 milímetro para lá, para que os filhos não sintam, não sofram que são diferentes uns dos outros. Mas o pai narcisista não, ele nem percebe que tá agindo, favorecendo o filho de ouro. Quando é apontado, aí a ficha cai, que talvez ele agiu errado na cabeça dele, mas ele sabe o que ele está fazendo, né? Quem é você para questionar? Então ele continua fazendo essa diferenciação. Eles têm consciência do que fazem, mas em dado momento é tão automático essa diferenciação que eles nem percebem. E aí, quando o filho bode expiatório aponta essa diferenciação, não, é coisa da sua cabeça. Você está exagerando. É porque aí dá né, para cá. Se você fizer um checklist de 10 coisas erradas que o pai narcisista faz, seu pai narcisista faz, ele vai ter 10 desculpas para cada um tópico dessa lista, tá? Não tem como você ficar tentando mostrar uma pessoa narcisista os erros delas, porque eles não conseguem enxergar, tá? Então vai ter essa diferenciação entre os filhos, e isso para mim é o mais assim, mais visível nesse pai narcisista, até mais do que a mãe narcisista. Então tudo o filho de ouro vai ter melhor. Presente de aniversário, melhor presente para o filho de ouro. E o pior presente para bode expiatório. E o filho invisível, às vezes nem ganha presente de tão invisível que é, infelizmente. Segundo, tudo é sobre eles.
Você vai ali conversar com esse pai, a conversa gira em torno dele. A conversa, tudo é sobre ele. Você vai falar, ele vai te perguntar: como você tá? Ô, minha filha, como você tá? Porque narcisista oculto, né? Então, ele vai mandar uma mensagem até para a filha bode expiatório para dizer que é um bom pai, um pai presente, né? Manda mensagem: e aí, minha filha, tá tudo bem? Papai quer saber como você tá. Aí, ela, a filha responde: ah, passei uns probleminhas no trabalho, mas eu tô bem, né? Aí se espera o quê? De um pai empático, né? Ah, o que que houve, minha filha? Mas você tá bem? Aí a filha vai explicar o que aconteceu, vai desabafar, vai ser validado. Não. Com o pai narcisista, ele nem vai perguntar o que que aconteceu. Ele vai responder assim: ah, eu sei como é, essa semana também eu passei uma dificuldade no trabalho, você não sabe o que me aconteceu, o que que meu funcionário aprontou comigo. Porque no dia 23, na quinta-feira passada, não sei o que, não sei o que, não sei o que, a filha nem lembra mais, tem problema, né? Porque é tudo sobre ele. Ele gira a conversa tudo sobre ele. Então não há validação, não há uma amizade, um interesse genuíno em saber como a filha tá. Porque nem isso é bem clássico em narcisistas. Você quer falar algo, eles não deixam você falar, ou fala assim: nossa, aconteceu mesmo, minha filha, um problema com você no trabalho, espero que você esteja melhor, mas dia 27 eu tenho um compromisso, eu queria que você fosse comigo, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Ou só, sabe, daquela disfarçada, mas eles não têm interesse em ouvir as pessoas, porque tudo é sobre eles. Terceiro, eles não têm empatia. Uma pessoa que tem empatia não faria isso que eu falei agora antes, né? Nem com os filhos e nem quando tudo gira em torno deles. Então, eles têm defeito. Veio com defeito de fábrica a capacidade de se colocar no lugar dos outros. Quarto, eles ofertam o amor, que é um amor fake, né? Que não é um amor real. Ele é condicional. Então, para você ter o que parece amor, você tem que se enquadrar naquilo que ele quer de você. Por exemplo, ele não quer que você saia da asa dele porque ele quer te controlar. Então, se você vai mudar de país, de estado, de bairro, de cidade, você mora ali, talvez um quintal com várias casas, né? Ou você construiu uma casa ali embaixo da casa, em cima da casa dele. Se você quer se afastar dessa toxicidade, ele vai te dar tratamento de silêncio, por exemplo, que é uma tática de manipulação, para você se sentir culpada. E vai começar a se afastar de você para te punir. E não vai te dar o que ele, na cabeça dele, acha que é amor. Vai dar para o filho de ouro, que normalmente se enquadra em tudo que eles querem. São extensão, né, dos pais normalmente narcisistas. Então, o filho de ouro vai se enquadrar. Vai fazer tudo porque tem benefícios. Ele quer o carro do ano, ele quer que banque não sei o quê. Então ele vai ficar nesse papel de, vai ser condicionado a aceitar esse papel. O filho bode expiatório, que vai tentar se afastar, ele vai, não vai direcionar esse amor fake para o filho bode expiatório, porque esse tentou se afastar. Entendem essa dinâmica de amor condicional? Você só terá migalhas de afeto se você obedecer e não for rebelde. E sair da casa, de perto dele, pode ser um ato rebelde. Então você vai ser punido por isso, porque ele quer ter o total controle sobre você. Quinto, ele te rebaixa. Ele vai dizer coisas do tipo: ah, minha filha. Lembrando que é o narcisista oculto, né? Ele pode falar: ô, minha filha. Ô, minha filha, Jessiquinha. Com esse saláriozinho que você ganha, não vai dar para você meter as caras nesse projeto. Não, tem como, né? Se a gente botar aí na ponta do lápis, fizer os cálculos direitinho, seu saláriozinho não dá. Não dá, tá bom? Tá rebaixando, sutilmente, dizendo que o seu salário é um saláriozinho. E muitas vezes nem é um saláriozinho. Mas ele não quer que você tenha sucesso, porque ele quer ficar como superior sempre. Sexto, te sabota. Ih, gente, pulei aqui o sexto. Pulei do cinco, eu acabei pulando pro sete, tá? Vou ver se eu vou lembrar de algum para colocar aí no final para ficar os 14 sinais, tá?
E se eu não lembrar, vocês vão lembrar e vão deixar nos comentários para me salvar, porque eu pulei o número 6. Ele te sabota, ele vai te fazer promessas e não vai cumprir. Ele se esquece propositalmente de algo que ele disse, insistiu que queria muito fazer para te ajudar e não fez. Então ele vai te sabotar diversas vezes ao longo da sua vida. E você vai ficar se perguntando, poxa, será que ele fez de propósito? Ah, não, ele tem sempre uma desculpa boa, né? Ah, não, ele se explicou, não foi de propósito, não. Você vai ter a sensação de que não é de propósito. Quando você descobre o narcisismo, você vai entender que sempre foi de propósito. Oitavo, ele suga a sua atenção. Pai narcisista oculto tem uma demanda de conversa, de ligações, de encheção de saco e te irrita porque manda mensagens assim aleatórias que não tem nada a ver ou que não são coisas importantes, mas que ele age como se fosse algo muito importante para você responder a mensagem, para você responder, atender a ligação, para você ir na casa dele como se fosse algo urgente, quando não é. Ele só quer te importunar. Narcisistas, eles são importunadores. Eu não sei nem se essa palavra existe. Eles adoram importunar e gastar o tempo dos outros, porque são pessoas vazias. Carroça vazia faz barulho. Então, eles estão sempre sugando a atenção dos filhos. Nono, ele se faz de vítima como bom narcisista, né? Ele é sempre a vítima de tudo. E quando não tem outras pessoas ali nessa dinâmica que ele pode se fazer de vítima, um colega de trabalho, alguém, ele vai fazer se fazer de vítima por causa de você, dizendo que você é um filho ingrato, que você é uma filha ingrata, que você não valoriza tudo que ele fez por você. Então sempre ele é a vítima. Décimo, ele tem um senso de superioridade disfarçado. É um exemplo que eu anotei aqui. Mas quem é fulano de tal? Ele é um zé ninguém. Isso aí não vai dar dinheiro não, porque o pai narcisista, ele tem uma pegada bem business, sabe? Uma pegada mais relacionada a poder, status, profissão do que a mãe narcisista. Claro que tem mãe narcisista que é mais business, mas normalmente os homens são mais business, né? Então vai ser disfarçado. Ah, quem é fulano de tal? Ele é um zé ninguém. Isso aí que ele está fazendo não vai dar dinheiro, não. Eu, por exemplo, comecei a investir em 1900, não sei o que lá, e naquela época eu já sabia que aquilo ali não ia dar nada, né? Que aquilo lá ia dar dinheiro. Tinha outras coisas lá, mas eu vi que não ia dar nada, então eu escolhi o que realmente foi um bom investimento, entendeu? Mas fulano de tal, ah, ele não tem cabeça para isso, não, não tem tino, né? Tino para isso, não. Não, não vai dar certo, não. Agora, eu, é tudo sobre ele. Então, olha o senso de superioridade. Eles entendem de tudo. Eles são metidos a entendedores, né? Só eles sabem de tudo e eles são mais espertos do que todo mundo. 11º, eles têm uma demanda excessiva de admiração. E isso pode ser nas entrelinhas. Eles querem ser paparicados. Eles querem um presente bom. Se tá no aniversário deles, o aniversário deles chegou e você chegou um presente capenga, um presente mais ou menos, não. Eles não vão querer. Eles querem um presente bom, querem tudo do bom e do melhor e tem essa necessidade de serem admirados. Então ele vai querer que no dia dos pais você poste a melhor foto dele. Fique lá bajulando o melhor pai do mundo. E se você não faz uma homenagem pública, se você não demonstra o quanto o pai maravilhoso e perfeito que na cabeça dele ele é, vai ter retaliação. Então ele espera que você esteja sempre ali admirando ele. 12º, explora as pessoas sem remorso, como todos os narcisistas, então sempre tem uma coisinha errada. Ele pode explorar você que é filho, que é menos frequente quando se trata de pai narcisista, mas ele explora os funcionários. Ele explora o amigo, ele pega dinheiro emprestado e não devolve. Ele explora o sócio dele, ele explora o colega de trabalho dele, ele explora talvez a sua mãe, né? Ou explora algum familiar dele. Tem isso também, tá? 13º, age e pensa como uma pessoa muito importante. Eu vou abrir uma startup, eu vou abrir uma startup, eu vou abrir um não sei o quê. É porque eu tive uma ideia
E aí eu vou abrir essa startup, vai ser só sucesso, vai bombar, porque eu tenho a... Cadê? Eu anotei aqui, peraí, gente. Eu tenho tino que fala, a gente antigamente falava, eu tenho jeito, levo jeito para isso, porque eu vou bombar, que não sei o que, não sei o que. Então ele age como se fosse o empresário da cidade, como se fosse, ele, talvez ele é só amigo do vereador, ele age como se ele fosse o prefeito da cidade. Ele tem esse senso de que ele é importante, de que ele está sempre junto de pessoas importantes, de que ele vai abrir uma startup e ele tem uma ideia e vai bombar, porque as ideias dele são geniais. Ele tem esse senso, aonde ele vai, ele sente que ele tem essa coisa de ser uma pessoa importante, quando na verdade ele não é nada disso. E muitas vezes isso pode vir disfarçado quando se é um narcisista oculto. Porque o narcisista oculto, diferente do aberto, ele tende a não verbalizar que fique tão claramente esse ar de que ele é uma pessoa mega importante da cidade. Mas ele pode deixar nas entrelinhas. Ah, mas isso daí eu posso resolver para você, não, porque eu sou amigo do prefeito. E eu tenho certeza, se eu pedir isso para ele, ele vai facilitar isso aí para você. Hã? Entende? Esse, né? Ele não vai dizer assim, olha para mim, né? Eu sou o melhor amigo do prefeito. Não, eu vou fazer esse favorzinho aí para você, porque eu tenho ali uma amizadezinha ali, né? Uma amizadezinha ali com o prefeito, tal. É, uma amizadezinha não vai ser descarado como narcisista aberto, sabe? Você vai pensar, nossa, ele é amigo do prefeito, vai fazer um favor porque conhece o prefeito. E ele vai ficar todo pomposo, né? Ah, 14. Ele é invejoso, mas ele disfarça essa inveja porque ele é narcisista oculto. Então, como vai ser essa inveja? Como será essa inveja? Vai vir nas entrelinhas, você vai perceber se tiver ligado ou vai descobrir 20 anos depois, a ficha vai cair 20 anos depois, quando você descobre que ele é narcisista. Por exemplo, deixa eu ver o exemplo que eu coloquei aqui. É, né? A sua mãe trocou de carro de novo esse ano. Tá com muito, né? Deve estar fazendo bom uso aí da pensão gorda que eu sempre dei para ela. E você vai ver, a pensão gorda é R$ 300. Então, eles têm inveja. A sua mãe trocou de carro, né? É divorciada. E ele tá com aquele carro ainda que não trocou, né? Esse ano. Ou é um carro velho, né? Ele vai ficar com muita inveja de outras pessoas se dando bem na vida. Porque narcisistas são invejosos. E décimo quarto, que ficou aqui, na verdade, décimo quarto não, o sexto, foi o sexto que eu pulei. O sexto, gente, eu vou deixar aí nos comentários. Você que é filho de um pai narcisista oculto, que eu não falei aqui, deixa aí nos comentários o que que você identifica que eu olha, comi mosca aqui, peço perdão e não anotei. Deixa aí nos comentários de tudo que eu falei aqui, o que o seu pai narcisista já fez. E talvez o seu comentário vai ser igual das outras pessoas que vão escrever embaixo. O que que eu esqueci aqui que você lembra que seu pai fez e que não foi falado aqui? Quero ler seu comentário. Deixa aí. Talvez vai bater com o de outras pessoas também. É isso, queridos e queridas. Você agora já sabe como age um pai narcisista. Espero que seu pai não seja um narcisista oculto. Mas se for, como lidar, Virgínia? Contato zero ou pedra cinza, gente. Para quem é obrigada a conviver, é pedra cinza. E para quem é independente, narcisistas, no contact, né? O contact é contato zero. Contato zero. Virgínia, eu não sei como que eu faço para fazer contato zero. Se inscreva no curso, porque lá eu vou te ensinar o beabá. Não é nada abstrato o curso, não é nada de enchendo linguiça. É saber como fazer, o que falar, Virgínia, o que que eu falo para iniciar esse contato zero, ou eu não falo, como que eu tenho que agir, e se ele ligar, e se ele me procurar, o que que eu vou fazer? Tem lá o beabá completo para você iniciar esse processo de distanciamento emocional, depois o contato zero, que é o distanciamento físico, sem enrolação e de forma que você entende e consegue colocar na prática, e bem explicadinho, etapa por etapa, para você. Não adianta ficar só na teoria, gente. Tem que ir para a prática. E o curso é para você colocar tudo em prática. Então, se inscreva, garanta sua vaga. Link na primeira descrição, ou no primeiro comentário fixado, ou na descrição.
E lembre-se de compartilhar esse vídeo com alguém que você sabe que está desconfiado que o pai é narcisista oculto. Um abraço para todos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.